Oi, gente! Já estou aqui no Louvorzão 2014 com a 93, com a MK Music, os adoradores. A festa tá linda, o dia tá de sol, todo mundo feliz. Então, olha, você que ainda não conseguiu chegar, venha porque dá tempo. Você que não pode vir, pode ligar a 93 e pela internet acompanhar tudo com detalhes. Vamos cantar a canção Eu Respiro Adoração. E eu tô muito feliz, é uma honra poder estar aqui celebrando a ressurreição, a vitória da vida sobre a morte, o Rei Jesus. Então vamos juntos louvar ao Senhor. Vem, Louvorzão 2014, beijo da Mel! Mua!